Oye, oye, oye. Agora joga pra cá. Vem, mais. Vem. Agora vem. As porra tá pegando em mim aqui, caralho, vem. Tá cheio, moleque. Pera aí. Agora, força, que tu é o bate. Porra, que bicho é esse? Caralho. Frentinho. Aí, ó, aí. Mano, velho, caralho. Que bicho que pegou esse? Pegou mesmo. Tem um aqui no. Pera aí, tirei. Andando, normal.